like nesse vídeo pra... Se você gosta deste jogo, eu vou fazer vários gameplays desse jogo, vamos... Perfect! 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 Vamos ver aqui... Tá bom, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora, filho. É legal, legal. Pera aí, vamos ver. Eita. É, que legal. Agora vamos ver se tem, dá pra mudar as coisas. Choque. Não, choque. Não, cadê? Vai ser... Wilson Silva. Não. Opa. Certo, vamos lá. Como é que é ele? Ele é meu nome, ele... Não é branco mesmo, é branco. R$ 25.200. Aqui, um bem legal, velho. Vou ter que botar igual o do Iris, né? Deixa eu ver. Como é que ele é? Não, acho que não é assim, não. Esse ali é assim, ó. Bota assim. Vamos nessa. Vamos nessa.